Gosta de mamão, Sandra? Adoro, como todo dia de manhã. Mamão aqui. Que piada velha. Comecei o ano com uma piada velha. Estamos falando da fruta, do mamão, que é rico em sais minerais, cálcio, ferro, sódio, potássio. Tá bom, tá bom. Olha, pesquisas recentes provam que ele tem uma enzima que ajuda no combate ao câncer. O mamão tem propriedade...